Madara TR me chamou pra treinar skill. E pra quem não tá ligado, skill são builds difíceis de jogar, tipo Super Uma, Soul Cane e Astro Rifle. Tanto eu quanto Madara ainda estamos treinando, então não espere muita coisa desse PVP não. Vou jogar um pouco de Shisui, depois Yoda, depois Gun, tá ligado? Intercalando. Tipo, até porque eu nunca joguei de Shisui assim, velho. Bora. Isso aqui ele joga uma bolinha pra frente, enquanto ele vai dar um beijo, tá ligado? Isso aqui, ó. Ixi! Goleiro também, mano. Olha um negocinho aqui, ó. Fica paradinho com o negócio. Fica paradinho. Só fazer um teste aqui. Era pra usar agora esse... Eita porra, que é isso? Ó! Cara, rápido, velho. Se eu falar pra você que nem eu entendi o que aconteceu ali. É. O cara que é perigoso, mano. Rapaz. Ele já vai cancelou tudo. Ai. Que isso? Agora aí, ó, viu? Mas acho que não foi muito boa ideia. Será? Nada. O cara é diferente. Pô, esse clique deu mil de dano, velho. Oxi! Ok. Oxi! Não, obrigado, galera. Tamo junto. Você já tinha teleportado. Eu usei o bagulho no ar e pegou, velho. Cara, eu vou de ouro agora pra testar, velho. Vou deixar mais play. Cadê? Bora ver agora. Bora. Vamos. Mano, foi uma cagada. Os caras vão falar aí, bot. Tá. Aí, bot. Explicando agora. O inbot do cara. Oh, é, deu um clique aí. Qual é? O teu dói mais, Tu dói muito mais. O seu dói mais. Suicídio isso aqui que eu fiz, velho. Muito suicídio. Às vezes eu faço essas loucuras, mano. Tipo assim, eu vou trocar dano com o cara. Aí o cara não toma o dano e eu tomo. Eu fico, pô, mano. Nossa, não foi o ataque. Olha. Rapaz. Ai, cadê? E a grudada, é? É o grude. Oxi! Ah, meu filho. Não! Nossa! Que caraca, isso? Vou correr aqui. Minha nossa! Parecendo final de Champions, mano. E... Só qual é, velho? Foi do lado dele, João. Nossa. Não é possível. Que azar. Agora... Qual é? Bora. Voltando às origens. Rapaz, já tá acertando o clique, é? O personagem, ainda bem que ele tá com o instinto superior, velho. Senão... Tira, hein? O cara tá perigoso. Rapaz, calma. Outro? É só capa. Tem família, moço. Essa eu não faço mais, viu? Não... Se pega. Você colocou ponto engano, né? Uhum. Ô, oh, calma aí. Caraca, outro? Quero ativar meu hack aqui. Rapaz. Erra muito o primeiro quando dá certo logo dois seguidos. Ele erra a maioria, mas quando começa a acertar é sequência. Sequência de toma a toma. Ai, não. Mais um. Ah, não. Não, não dá pra me engolir mais esse ácido rifle. Que agora que eu... Meu Deus. Não, dá sim. Ai, meu Deus do céu, dei mole. Muito mole. Se eu ficar engolindo isso aí, não vai dar certo. Não, pode engolir. Igual nós.
Ô, louco. Ô, tá tudo errado. Acertei um tiro em Block Switch. Não contou. Ai. Ai. Não. Haha. Não. Ô, louco. Calma. One Piece, Madara. São os amigos. Vamos pelo caminho. Caminho, a verdade e a vida. Calma. Ô, que isso? Que isso? Caraca, mano? Fudeu em seguida. Eu tô falando, eu erro baixo, mas quando acerto também, é logo seguido, tá ligado? Não pode acertar mais clique. É a sequência de adrenalina, né? Ah, não, não, não. Ah, vai vir a sequência já. Tô até vendo já. Não, pô, calma, relaxa, pô. Se acerto, também acerto. Não, a sequência, ah não. Ah não, a sequência. Sequência de rock and roll. Tomei na boca. Não, não, não posso não. Outra? Quer outra? Então toma. Rapaz, não pegou o soco do Mike Tyson. Ai, ó a sequência. Não, não. Pode parar já, viu? Não, pode parar já. Nossa, acho que você foi. Você foi, hein? Não tem como escapar isso aí. Deixa eu viver. Lembra que eu tenho família. Aí não, cara. Aí você esqueceu de novo que eu tenho família. Acontece, mano. Não esqueça, cara. Lembre sempre. Eu sou homem bom, cara. Sou homem bom, velho. Homem bomba? Homem bomba, Dara. Homem bomba? Ai! Homem bom, homem bom! Ai! Caraca! Eu fiquei sem sair dali, velho! Atrás de mim! Nossa, fiquei lento, cara! Ai! Homem bomba! Oxi, esquivou! Esquiva, esquiva! Ai! GG! Ah, mentira que tu conseguiu fazer isso aí, velho, né? Você contar que eu acertei um soco ainda, mano. Oxi. Humilde, humilde. Acertei uma porrada de coisa, deu 4k de dano. Porra, é isso? Ô, louco. Calma aí, moço. Calma que tem mais, pô, calma que tem mais. Calma, eu que digo, calma. Calma. Teve calma comigo? Teve calma comigo? Ah, mas naquela hora. Era naquela hora, né, mano? Madara, você não tem inimigo. Ninguém tem. Ai! Não! Ah, não vou. Nossa! Ah, qual é, velho? Olha, guardou aqui, finalzinho. Oh, não! Não! Eu não deveria ter feito isso. Calma. Ai, ai. Não vou tomar outro clique, eu não posso. Eu não posso. Como é que é? Em dobro. Em dobro. Agora em dobro. Caraca, isso aqui. Nem foi cometida dessa, velho. Ah! O que importa não é contar. O que importa é ficar bonito. Vai ficar parado, que não faz nada, velho. Clicando, não faz nada, não sai do canto, velho. Oxe, na árvore, velho. Fiquei preso. E eu consigo botar tudinho. E nem me engasgo. Ele já prevê o bagulho. Ele eu prevê já o que você vai chegar é perto de mim, tá ligado? Aí é complicado, velho. Ô, louco, não acertou o grudado? Amém. Tá errado isso aí. Vou conversar com a Hell Games. Tá certíssimo.
Tchau, games. Vou ver, eu tô lá falando mutado. Morri. Só pra finalizar agora. Era só o clique, cara. Não. Bem que eu não... Era só o clique. Agora vai virar... Vai virar final de Champions. We are the champions, my friend. Ah, tá explicado. Ah, rapaz, fica sem dar senso. Explicar isso aí, viu? Oxi. Pegou não? Ah, qual é? Não pegou, velho. Ah, eu falei, ah, botei fé, vou pra cima mesmo, se pegar, né? Não! Tá sendo muito ótimo, né? Bem, toda vez faz isso, velho, não é possível, cara. Nossa! Não, é hack, é avançado isso aí, pô. Toda vez é o hack engraçado, da observação, velho. Eu estudo no cara. É o azulzinho. Na mão você aí tem um azulzinho, né, pô? Não! É diferente. Quase! Meu Deus! 300 de vida! Calma, tem mais, calma. Gospe! Mentira. Gospe! Não! Calma. Final de Champions. GG. E foi isso, rapaziada. Valeu aí por quem ficou até o final. E brigadão Madara pelo PVP. Tamo junto e até o próximo vídeo.